baiano adquires certeza do seu valor, dando volta a Rocha Pires para vice-governador. Dando volta a Rocha Pires para vice-governador. Paulo Mando estendendo a jequié, progresso que enobrece e fascina. Rocha Pires, nós sabemos que ele é o maior defensor de Jacobina. Paulo Mando estendendo a jequié, progresso que enobrece e fascina. Rocha Pires, nós sabemos que ele é o maior defensor de Jacobina. És um homem sincero, experiente de energia, coragem e ação. Na Assembleia sua voz foi permanente, a defesa do homem do sertão. Na Assembleia sua voz foi permanente, a defesa do homem do sertão.